esse vídeo e se inscreva no canal, senão você terá 10 anos de azar. Prontinho, postei mais um vídeo. Eu estou aqui pra te ver sorrindo. Mas não se esqueça de fazer sua parte. Tem que se inscrever e deixar o seu like. Pessoal, aqui é a Bebê Papilli mais uma vez. E hoje eu estou aqui no Fashion Famous para copiar roupa das pessoas. Porque eu sei que vocês aí de casa adoram esse desafio. Então eu já tô aqui no jogo, tô preparada e eu vou escolher uma pessoa pra eu tá copiando. O tema é louco por cores. E quem eu vou copiar vai ser a Aninha Souza. Tudo que ela fizer, eu também vou fazer. Qual será a roupa que ela vai escolher? Aninha, volta aqui, volta aqui. Ela não me escolhe logo. A gente vai ficar sem tempo. Ela escolheu essa calça jeans. Prontinho, já coloquei. Ela tirou porque ela viu que eu copiei ela. Volta aqui. Volta aqui, Aninha. Pessoal, e agora o que eu faço? É muito difícil esse negócio de copiar roupa. Ela colocou essa roupa, eu também coloquei. Lá, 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 lá. Ela vai trocar de novo porque ela viu que eu copiei. Mas tudo que você fizer eu vou fazer. Eu vou fazer. Eu vou ser a sua irmã gêmea. Irmã gêmea, eu tô igual você. Eu tô super igual, super igual. Bebê Papilli tá igualzinho. Ela tirou a saia, eu também quero tirar, como que faz? Tirei! Ela saiu correndo! Ei, volte aqui! Volta aqui agora! Cadê essa menina? Ela tá aqui escolhendo cabelo! Te achei! Te achei! Não tem jeito! Não adianta fugir de mim. Eu vejo e te pego e te copio. Copiei. Vamos ver que cor que ela vai colocar nesse cabelinho. Ela colocou loiro. Eu também. Volta aqui. Qual é o rosto? Qual vai ser esse rosto dela? Deixa eu ver seu rosto. Vem aqui. Não consigo ver. Não consigo ver de jeito nenhum. Ei, garota. Seu rosto eu já vi, mas acho que ela vai mudar de roupa. Tá, deixa eu pegar esse rosto rápido. Qual que é? Eu acho que é esse aqui. Talvez. Talvez seja. Tô em dúvida, galera. Ai, que chato. Ela tá trocando de roupa. Ela trocou. Como assim? Você trocou de roupa? Você se trocou? Tá com um macacãozinho. Deixa eu ver o macacãozinho que ela colocou. É aquele ali, ó. É aquele ali. E eu acho que meu rosto deve estar diferente do dela, galera. Não, tá igual. Estamos iguais. Não, ela tem uma sombrinha roxa. Eu quero porque eu não tô igual a ela. Ai, cadê? Que maquiagem que é essa que ela colocou? Gente, não tô encontrando. Tô triste. Eu não tô igual. Meu Deus, será que é essa? Eu acho que é. Tá, vamos ver se é. Ela tá se trocando de novo. Não acredito. Não acredito que você tá se trocando de novo. Ela ficou sem as roupas. Ela vai escolher qual? A azul. Eu coloquei. Fiquei igual do mesmo jeito. Não teve jeito. Eu copiei. Eu consegui.
consegui, eu consegui. Agora nós vamos ver o resultado. Vamos para a votação. Vamos ser bem críticos para analisar esses looks, ok? Primeiro, Super June. Crazy Four Colors. Amei. 4 estrelas. Porque a Bebê Papilho não dá 5 pra ninguém. Porque eu já disse, eu sou muito crítica. Kid LOL agora. Muito linda também. Toda colorida e maravilhosa. E parabéns. Eu estou amando esses looks. Agora é a garotinha que eu copiei. A minha amiguinha, 5 estrelas. E não é que nós estamos idênticas. Só que tem um problema. Ela desfilou antes de mim. E agora? Quer dizer que eu vou perder. Porque todo mundo vai me chamar de copiona. E eu vou ficar em último lugar. Aquele outro tava sem roupa. Eu adorei esse também. Todo colorido e maravilhoso. As pessoas estão arrasando nos looks. Pena que a menina que eu copiei não escolheu um look tão colorido. Ah, falando nisso, sou eu que tô desfilando. Pois é, eu estou igualzinha a menina que eu copiei, né, galera? Fala sério. O importante é que deu pra copiar e que o desafio foi cumprido. Agora é a Alicia Unicorn. Ela está muito colorida também. Eu adorei o look dela. Lá, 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 eu amei demais. E agora qual é a próxima? Qual é a próxima? Quero ver qual é a próxima. E os vencedores são... Tá, alguém ficou em segundo. Foi eu ou foi a menina? Eu não sei. Vamos ver. Quem ficou em segundo? Foi a Aninha. Bom, pelo menos eu copiei com bom gosto. Eu fiquei em 4º lugar. Isso não é ruim, né? Bom, eu gostei muito do desafio, pessoal. E vocês? Que tal a gente fazer agora uma coisa diferente? Vamos jogar a partida normalzinha, bem legal, pra ver se a gente ganha. Eu quero muito ganhar, não gosto de ficar perdendo, não. Ok, vai lá, falta pouco pra começar. Ok, 3, 2, 1, começando um novo jogo, escolhendo roupas. Seja bem-vindo ao Fashion Famous. A categoria é... Isca, isca de pescador. Então eu acho que eu posso virar uma série. Vou colocar essa cauda bem gigante. E
e azulzinho embaixo. Não, azulzinho eu não gostei. Vamos lá, outra cor, roxinho. Não, essas cores estão muito feias. Estou triste. Qual pensa? Esse azul é bonito. E vou ficar prateada aqui, porque agora ninguém vai copiar minha roupa. Todo mundo já escolheu as suas próprias. Este cabelo é muito sereia. Então é esse mesmo que eu vou escolher. E eu vou colocar uma cor bem chamativa pra combinar com a minha cauda. Olha só, que sereia maravilhosa. Um laço na cabeça. Que cor? Rosa? Acho que ficou bom. Esse rosto maravilhoso. E agora iremos escolher alguns acessórios bonitinhos. Vamos ver aqui. Quando eu andar vai sair bolhas de mim, porque eu sou uma sereia. E eu também vou ter um peixinho, uma baleia. Uma baleia de estimação. Eu sou a melhor isca de pescador de todas. Todos os pescadores que me virem irão ficar apaixonadíssimos. Tudo bem, já foi escolhido. Já foi super escolhido. E agora é só esperar. Vamos ficar de olho no look das outras pessoas. Essa sereia também está bonita. Na verdade, todas estão lindas. Eu adoro sereias. São as minhas preferidas. Mas e aí, pessoal? Vocês acham que eu vou ter chance ou não de ganhar com esse look?